Você sabia que existe um método simples e poderoso que pode te ajudar a organizar melhor seu dinheiro, viver com mais equilíbrio e ainda guardar para o futuro? Esse é o método 50-30-20. Criado pela senadora Elizabeth Warren, ele se tornou uma das referências mais populares em educação financeira. 50% da sua renda vai para as necessidades: moradia, alimentação, transporte e tudo que for essencial para a sua sobrevivência. 30% é para os desejos, tudo que você gosta, mas não precisa: sair, se divertir, comprar algo novo. E 20% vai para o futuro. Aqui entra a reserva de emergência, pagamento de dívidas e investimentos. Se você ganha R$3.000 por mês, seria assim: 1.500 para necessidades, 900 para desejos e 600 para o futuro. Comece hoje. O equilíbrio financeiro está mais perto do que você imagina.